Paz seja nesta casa. Glória, glória, glória a Deus. Glórias ao Deus de Abraão, Deus de Isaque, Deus de Jacó, Deus Pai de nosso Senhor e Salvador Jesus, o Cristo. O livro dos Salmos, Salmo 18. Cântico de vitória para o cantor mor, salmo do servo do Senhor Jeová, Davi, o qual falou as palavras deste cântico ao Senhor Jeová, no dia em que o Senhor Jeová o livrou de todos os seus inimigos e das mãos de Saul, e disse: Eu te amarei do coração, ó Senhor Jeová, fortaleza minha. O Senhor Jeová é o meu rochedo, o meu lugar forte e o meu libertador, o meu Deus, a minha fortaleza, em quem confio, o meu escudo, a força da minha salvação e o meu alto refúgio. Invocarei o nome do Senhor Jeová, que é digno de louvor, e ficarei livre dos meus inimigos. Tristezas de morte me cercaram e torrentes de impiedade me assombraram. Tristezas do inferno me cingiram, laços de morte me surpreenderam. Na angústia, invoquei ao Senhor Jeová e clamei ao meu Deus. Desde o seu templo ouviu a minha voz. Aos seus ouvidos chegou o meu clamor perante a sua face. Então a terra se abalou e tremeu. Os fundamentos dos montes também se moveram e se abalaram, porquanto se indignou. Das suas narinas subiu fumaça, e da sua boca saiu fogo que consumia. Carvões se acenderam dele. Abaixou os céus, desceu, e a escuridão estava debaixo de seus pés. Cavalga um querubim e voou. Cavalgava um querubim e voou. Sim, voou sobre as asas do vento. Fez das trevas o seu esconderijo. O pavilhão que o cercava era a escuridão das águas e as nuvens dos céus. Ao resplendor da sua presença, as nuvens se desfizeram em saraiva e as brasas de fogo. E o Senhor Jeová trovejou nos céus. O Altíssimo levantou a sua voz, houve saraiva e brasa de fogo. Despediu as suas setas e as espalhou. Multiplicou raios e os perturbou. Então foram vistas as profundezas das águas e descobertos os fundamentos do mundo. Pela tua repreensão, Senhor Jeová, ao sopro das tuas narinas. Estendeu-me a mão desde o alto e me tomou. Tirou-me das muitas águas. Livrou-me do meu inimigo forte e dos que me aborreciam, pois eram mais poderosos do que eu. Surpreenderam-me no dia da minha calamidade, mas o Senhor Jeová foi o meu amparo. Trouxe-me para um lugar espaçoso, livrou-me, porque tinha prazer em mim. Recompensou-me o Senhor Jeová conforme a minha justiça. Retribuiu-me conforme a pureza das minhas mãos. Porque guardei os caminhos do Senhor Jeová e não me apartei impiamente do meu Deus. Porque todos os seus juízos estavam diante de mim e não rejeitei os seus estatutos. Também fui sincero perante ele e me guardei
da minha iniquidade. Portanto, retribuiu-me o Senhor Jeová, conforme a minha justiça, conforme a pureza de minhas mãos, perante os seus olhos. Como benigno, te mostrarás benigno. Como homem sincero, te mostrarás sincero. Como puro, te mostrarás puro. E como perverso, te mostrarás indomável. Porque tu livrarás o povo aflito e abaterás os olhos altivos. Porque tu acenderás a minha candeia. O Senhor, meu Deus, iluminará as minhas trevas. Porque contigo entrei pelo meio de um esquadrão e com meu Deus saltei uma muralha. O caminho de Deus é perfeito. A palavra do Senhor Jeová é provada, é um escudo para todos os que nele confiam. Porque quem é Deus, senão o Senhor Jeová? E quem é rochedo, senão o nosso Deus? Deus é o que me cinge de força e aperfeiçoa o meu caminho, faz os meus pés ágeis como os das corças e põe-me nas alturas. Ensina as minhas mãos para a guerra, de sorte que os meus braços quebraram um arco de cobre. Também me deste o escudo da tua salvação. A tua mão direita me susteve e a tua mansidão me engrandeceu. Alargaste os meus passos debaixo de mim, de maneira que os meus pés não vacilaram. Persegui os meus inimigos e os alcancei. Não voltei senão depois de os ter consumido. Derrotei-os de sorte que não puderam se levantar. Caíram debaixo dos meus pés, pois deste-me força para a batalha e fizeste cair debaixo de mim aqueles que contra mim se levantaram. Deste-me também o pescoço dos meus inimigos, para que eu pudesse destruir os que me aborrecem. Clamaram, mas não houve quem os livrasse. Até ao Senhor Jeová clamaram, mas ele não lhes respondeu. Então os esmiucei como pó diante do vento, deitei-os fora como a lama das ruas. Livraste-me das contendas do povo e me fizeste cabeça das nações. Um povo que não conheci me servirá. E ouvindo a minha voz, me obedecerão. Os estranhos se submeterão a mim. Os estranhos decairão e terão medo nos seus esconderijos. O Senhor Jeová vive. Bendito seja o meu rochedo e exaltado seja o Deus da minha salvação. É Deus que me vinga inteiramente e sujeita os povos debaixo de mim, o que me livra de meus inimigos. Sim, tu me exaltas sobre os que se levantam contra mim. Tu me livras do homem violento. Pelo que, ó Senhor Jeová, te louvarei entre as nações e cantarei louvores ao teu nome, pois engrandece a salvação do seu rei e usa de benignidade com o seu ungido, com Davi e com a sua semente para sempre. Pois engrandece a salvação do seu rei e usa benignidade com o seu ungido, com Geni e com a sua semente para sempre. A glória da criação, Salmo de Davi para o cantor Mó, Salmo 19. Os céus declaram a glória de Deus e o firmamento anuncia a obra das suas mãos. Um dia
faz declaração a outro dia, e uma noite mostra sabedoria a outra noite. Não há ninguém, não há linhagem, nem fala onde não se ouça a sua voz. Repetindo, não há linhagem, não há linguagem, nem fala onde não se ouça a sua voz. Repetindo de novo, não há linguagem, nem fala onde não se ouça a sua voz. A sua linha se estende por toda a terra, e as suas palavras até o fim do mundo. Neles pôs uma tenda para o sol, o qual é como um noivo que sai do seu tálamo e se alegra como um herói a correr o seu caminho. A sua saída é desde uma extremidade dos céus, e o seu curso até a outra extremidade, e nada se esconde ao seu calor. A lei do Senhor Jeová é perfeita e refrigera a alma. O testemunho do Senhor Jeová é fiel e dá sabedoria aos simples. Os preceitos do Senhor Jeová são retos e alegram o coração. O mandamento do Senhor Jeová é puro e ilumina os olhos. O temor do Senhor Jeová é limpo e permanece eternamente. Os juízos do Senhor Jeová são verdadeiros e justos juntamente. Mais desejáveis são do que o ouro, sim, do que muito ouro fino, mais doces do que o mel e o licor dos favos. Também por eles é admoestado o teu servo, em os guardar a grande recompensa. Quem pode entender os seus erros? Expurga-me tu dos que me são ocultos. Também da soberba guarda o teu servo, para que não se assenhoreie de mim. Avenida 23 de Maio, em São Paulo. Também da soberba guarda o teu servo, para que se não assenhoreie de mim. Então serei sincero e ficarei limpo de grande transgressão. Sejam agradáveis as palavras da minha boca e a meditação do meu coração perante a tua face, Senhor Jeová, rocha minha e libertador meu. Salmo 20, oração pela vitória. Salmo de Davi para o cantor Mor. O Senhor Jeová te ouça no dia da angústia, o nome do Deus de Jacó te proteja. Envie-te socorro desde o seu santuário e te sustenha desde Sião. Lembre-se de todas as tuas ofertas e aceite os teus holocaustos. Conceda-te conforme o teu coração e cumpra todo o teu plano. Nós nos alegraremos pela tua salvação e em nome do nosso Deus arvoraremos pendões. Cumpra o Senhor Jeová todas as tuas petições. Agora sei que o Senhor Jeová salva o seu ungido. Ele o ouvirá desde o seu santo céu, com a força salvadora da sua mão direita. Uns confiam em carros e outros em cavalos, mas nós faremos menção do nome do Senhor nosso Deus. Uns encurvam-se e caem, mas nós nos levantamos e estamos de pé. Salva-nos, Senhor Jeová. Ouça-nos, o Rei, quando clamamos. Salva-nos, Senhor Jeová. Ouça-nos, o Rei, quando clamarmos. Salmo 21.
gratidão pela vitória. Salmo de Davi para o cantor mor. O rei se alegra em tua força, Senhor Jeová. Na tua salvação, grandemente se regozija. Cumpriste-lhe o desejo do seu coração e não negaste as súplicas dos seus lábios, pois o provês das bênçãos de bondade. Pões na sua cabeça uma coroa de ouro fino. Vida te pediu e lá deste, largura de dias para sempre e eternamente. Grande é a sua glória pela tua salvação. Glória e majestade puseste sobre ele. Pois o abençoaste para sempre. Tu enches de alegria com a tua face, porque o rei confia no Senhor Jeová e pela misericórdia do Altíssimo nunca vacilará. A tua mão alcançará todos os teus inimigos, a tua mão direita alcançará aqueles que te aborrecem. Tu os farás como um forno de fogo no tempo da tua ira. O Senhor Jeová os devorará na sua indignação e o fogo os consumirá. Seu fruto destruirás a terra e a sua semente dentre os filhos dos homens, porque intentaram o mal contra ti, maquinaram uma trapaça, mas não prevalecerão. Portanto, tu lhes farás fugir quando lhes apontares as tuas flechas. Exalta-te, Senhor Jeová, na tua força, então cantaremos e louvaremos o teu poder. Salmo 22, o Salmo da Cruz, Salmo de Davi para o cantor mor, sobre a Igelete Hassaar. Deus meu, por que me desamparaste? Por que te alongas do meu auxílio e das palavras do meu clamor? Deus meu, eu clamo de dia e tu não me ouves, de noite e não tenho sossego. Porém tu és santo, o que habitas entre os louvores de Israel. Em ti confiaram nossos pais, confiaram e tu os livraste. A ti clamaram e escaparam, em ti confiaram e não foram confundidos. Mas eu sou verme e não homem, opróbrio dos homens e desprezado do povo. Todos que me veem zombam de mim, estendem os lábios e meneiam a cabeça, dizendo: confiou no Senhor Jeová, que o livre-o, pois nele tem prazer. Mas tu és o que me tiraste do ventre, fizeste-me esperar, estando aos peitos de minha mãe. Sobre ti fui lançado desde a madre. Tu és o meu Deus, desde o ventre de minha mãe. Não te alongues de mim, pois a angústia está perto e não há quem ajude. Muitos touros me cercaram, fortes touros de Bazã me rodearam. Abriram contra mim suas bocas, como um leão que despedaça e que ruge. Como água me derramei, e todos os meus ossos se desconjuntaram. O meu coração é como cera, derreteu-se no meio das minhas entranhas. A minha força se secou como um caco, e a minha língua grudou no céu da boca. Me puseste no pó
da morte, pois me rodearam cães, o ajuntamento de malfeitores me cercou, traspassaram-me as mãos e os pés. Poderiam contar todos os meus ossos, eles o veem e me contemplam. Repartem entre si as minhas vestes e lançam sortes sobre a minha túnica. Mas tu, Senhor Jeová, não te alongues de mim, força minha, apressa-te em socorrer-me. Livra minha alma da espada e a minha predileta da força do cão. Salva-me da boca do leão, sim, e dos chifres dos touros selvagens. Então declararei o teu nome aos meus irmãos, louvar-te-ei no meio da congregação. Vós que temeis ao Senhor Jeová, louvai-o, todos vós, semente de Jacó, glorificai-o, temei-o, todos vós, semente de Israel. Porque não desprezou, nem abominou a aflição do aflito, nem escondeu dele o seu rosto, antes, quando ele clamou, o ouviu. O meu louvor virá de ti na grande congregação. Pagarei os meus votos perante os que o temem. Os mansos comerão e se fartarão. Louvarão ao Senhor Jeová os que o buscam. O vosso coração viverá eternamente. Todos os limites da terra se lembrarão e se converterão ao Senhor Jeová. Todas as gerações das nações adorarão perante a tua face, porque o reino é do Senhor Jeová, e ele domina entre as nações. Todos os que na terra são gordos comerão e adorarão. E todos os que descem ao pó se prostrarão perante ele. Ninguém poderá reter viva a sua alma. Uma semente o servirá. Será contada ao Senhor Jeová de geração em geração. Chegarão e anunciarão a sua justiça ao povo que nascer, porquanto ele o fez. O bom pastor, Salmo de Davi, Salmo 23. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos, guia-me mansamente a águas tranquilas, refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia de Deus me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor Jeová por longos dias. Salmo 24, o Rei da Glória, Salmo de Davi. Do Senhor Jeová é a terra e a sua plenitude, o mundo e aqueles que nele habitam, porque ele fundou a terra sobre os mares e firmou a terra sobre os rios. Quem subirá ao monte do Senhor Jeová? Ou quem estará no seu lugar santo? Aquele que é limpo de mãos e puro de coração, que não entrega a sua alma à vaidade, nem jura enganosamente. Este receberá a bênção do Senhor Jeová e a justiça do Deus da sua salvação.
Esta é a geração daqueles que buscam a tua face, ó Deus de Jacó. Levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai-vos, ó entradas eternas, e entrará o Rei da Glória. Quem é este Rei da Glória? O Senhor Jeová, forte e poderoso, o Senhor Jeová, poderoso na guerra. Levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai-vos, ó entradas eternas, e entrará o Rei da Glória. Quem é este Rei da Glória? O Senhor dos Exércitos, Ele é o Rei da Glória. Oração por guia e direção, Salmo de Davi, Salmo 25. A ti, Senhor Jeová, levanto a minha alma. Deus meu, em ti confio. Não me deixes confundido, nem que os meus inimigos triunfem sobre mim. Na verdade, não serão confundidos os que esperam em ti. Confundidos serão os que transgridem sem causa. Faze-me saber os teus caminhos, Senhor Jeová. Ensina-me as tuas veredas. Guia-me na tua verdade e ensina-me, pois tu és o Deus da minha salvação. Por ti estou esperando todo dia. Lembra-te, Senhor Jeová, das tuas misericórdias e das tuas benignidades, porque são desde a eternidade. Não te lembres dos pecados da minha mocidade, nem das minhas transgressões, mas, segundo a tua misericórdia, lembra-te de mim, por tua bondade, Senhor Jeová. Bom e reto é o Senhor Jeová, pelo que ensinará o caminho aos pecadores, guiará os mansos em retidão, e aos mansos ensinará o seu caminho. Todas as veredas do Senhor Jeová são misericórdia e verdade para aqueles que guardam a sua aliança e os seus testemunhos. Por amor do teu nome, Senhor Jeová, perdoa a minha iniquidade, pois é grande. Qual é o homem que teme ao Senhor Jeová? Ele o ensinará no caminho que deve escolher. A sua alma pousará no bem, e a sua semente herdará a terra. O segredo do Senhor Jeová é com aqueles que o temem. Ele lhes mostrará a sua aliança. Os meus olhos estão continuamente no Senhor Jeová, pois ele tirará os meus pés da rede. Olha para mim e tem piedade de mim, porque estou solitário e aflito. Olha para mim e tem piedade de mim, porque estou solitário e aflito. As ânsias do meu coração se têm multiplicado. Tira-me dos meus apertos. Tira-me dos meus apertos, Senhor. Olha para a minha aflição e para a minha dor, e perdoa todos os meus pecados. Olha para os meus inimigos, pois se vão multiplicando e me aborrecem com ódio cruel. Guarda minha alma e livra-me, não me deixes confundido, porquanto confio em ti. Guarde-me a sinceridade e a retidão, porquanto espero em ti. Redime, ó Deus, a Israel de todas as suas angústias. Salmo 26, oração por justiça, Salmo de Davi. Julga-me, Senhor Jeová, pois tenho andado em minha sinceridade, tenho confiado também no Senhor Jeová, não vacilarei.
Examina-me, Senhor Jeová, e prova-me, esquadrinha os meus rins e o meu coração, porque a tua benignidade está diante dos meus olhos e tenho andado na tua verdade. Não me tenho assentado com homens vãos, nem converso com os homens dissimulados. Tenho aborrecido a congregação de malfeitores, nem me ajunto com os ímpios. Lavo as minhas mãos na inocência e assim andarei, Senhor Jeová, ao redor do teu altar, para publicar com voz de louvor e contar todas as tuas maravilhas. Senhor Jeová, eu tenho amado a habitação da tua casa. Eu tenho amado a habitação da tua casa. E o lugar onde permanece a tua glória. Não apanhes a minha alma com os pecadores, nem a minha vida com os homens sanguinolentos, em cujas mãos há malefício, e cuja mão direita está cheia de subornos. Mas eu ando na minha sinceridade, livra-me e tem piedade de mim. O meu pé está posto em caminho plano, nas congregações louvarei ao Senhor Jeová. Salmo 27, Salmo restaurador, Salmo de Davi. O Senhor Jeová é a minha luz e a minha salvação. A quem temerei? O Senhor Jeová é a força da minha vida. De quem me recearei? Quando os malvados, meus adversários e meus inimigos se chegaram contra mim para comerem as minhas carnes, tropeçaram e caíram. Ainda que um exército me cercasse, o meu coração não temeria. Ainda que a guerra se levantasse contra mim, nisto confiaria. Uma coisa pedi ao Senhor Jeová, e a buscarei, que eu possa morar na casa do Senhor Jeová todos os dias da minha vida, para contemplar a formosura do Senhor Jeová e aprender no seu templo. Porque no dia da adversidade me esconderá no seu pavilhão, no oculto do seu tabernáculo me esconderá, por-me-á sobre uma rocha. Também agora a minha cabeça será exaltada sobre os meus inimigos que estão em redor de mim. Por isso oferecerei sacrifício de júbilo no seu tabernáculo, cantarei, sim, cantarei louvores ao Senhor Jeová. Ouve, Senhor Jeová, a minha voz quando clamo. Tem também piedade de mim e responde-me. Quando tu disseste, buscai o meu rosto, o meu coração disse a ti, o teu rosto, Senhor Jeová, buscarei. Não escondas de mim a tua face, não rejeites ao teu servo com ira. Tu foste a minha ajuda, não me deixes, nem me desampares, ó Deus da minha salvação. Porque quando meu pai e minha mãe me desampararem, o Senhor Jeová me recolherá. Ensina-me, Senhor Jeová, o teu caminho e guia-me pela vereda direita, por causa dos que me andam espiando. Não me entregues à vontade dos meus adversários, pois se levantaram falsas testemunhas contra mim, e também os que respiram crueldade. Pereceria sem dúvida, se não cresce, eu pereceria sem dúvida, se não cresce, que veria os bens do Senhor Jeová na terra dos viventes.
Espera no Senhor Jeová, anima-te e Ele fortalecerá o teu coração. Espera, pois, no Senhor Jeová. Salmo 28, oração por socorro e ação de graças. Salmo de Davi. A ti clamarei, ó Senhor Jeová, rocha minha, não emudeças para comigo. Se te calares para comigo, fique eu semelhante aos que descem ao abismo. Ouve a voz das minhas súplicas, quando a ti clamar, quando levantar as minhas mãos para o teu santo oráculo. Não me incluas com os ímpios e com os que praticam a iniquidade, que falam de paz a seu próximo, mas têm mal nos seus corações. Dá-lhe segundo as suas obras e segundo a malícia dos seus esforços. Dá-lhes conforme a obra das suas mãos. Retribui-lhes o que merecem, porquanto não atentam para as obras do Senhor Jeová, nem a obra das suas mãos, pois que Ele os derrubará e não os reedificará. Bendito seja o Senhor Jeová, porque ouviu a voz das minhas súplicas. O Senhor Jeová é a minha força e o meu escudo. Nele confiou o meu coração e fui socorrido, pelo que o meu coração salta de prazer e com o meu canto o louvarei. O Senhor Jeová é a força do seu povo, também é a força salvadora do seu ungido. Salva o teu povo e abençoa a tua herança. Apacenta-os e exalta-os para sempre. Salmo 29, a poderosa voz de Deus. Salmo de Davi. Dai ao Senhor Jeová, ó filhos dos poderosos. Dai ao Senhor Jeová glória e força. Dai ao Senhor Jeová a glória devida ao seu nome. Adorai o Senhor Jeová na beleza da sua santidade. A voz do Senhor Jeová ouve-se sobre as suas águas. O Deus da glória troveja. O Senhor Jeová está sobre as muitas águas. A voz do Senhor Jeová é poderosa. A voz do Senhor Jeová é cheia de majestade. A voz do Senhor Jeová quebra os cedros. Sim, o Senhor Jeová quebra os cedros do Líbano. Ele os faz saltar como um bezerro, o Líbano e Sirion, como filhotes de búfalos. A voz do Senhor Jeová separa as labaredas do fogo. A voz do Senhor Jeová faz tremer o deserto. O Senhor Jeová faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor Jeová faz as corças darem cria, desfolha os bosques, e no seu templo todos clamam a sua glória. O Senhor Jeová se assentou sobre o dilúvio. O Senhor Jeová se assenta como rei perpetuamente. O Senhor Jeová dará força ao seu povo. O Senhor Jeová abençoará o seu povo com paz. O Senhor Jeová te abençoe e te guarde. O Senhor Jeová faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor Jeová sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. A graça do Senhor Jesus, o Cristo, o amor de Deus, a comunhão e as divinas consolações do Espírito Santo de Deus
sejam com a tua vida, com todos os teus familiares e amigos, desde agora e para todo sempre. Amém e amém, Senhor Jesus. Há poder no sangue do Senhor Jesus, o Cristo, o Filho do Deus vivo. Paz seja convosco. Palavra do Senhor Jesus, o Cristo de Nazaré, Filho de Maria segundo a carne, Filho do Deus Altíssimo, segundo o Espírito Santo, com letras bem grandes, para que entre no teu coração. Paz seja convosco. Glória a Deus. Amém e amém, Senhor Jesus.